Rosa, eu vi o Santo Sebastião. Ele disse que ia ver um milagre salvar todo mundo. Tinha uma porção de gente atrás dele. Os fiéis tudo cantando e rezando e... Mas eu vi. Ele olhou aqui dentro. É um milagre, Rosa. É um milagre. Rosa, sábado eu vou na feira fazer a partida do gado com o coronel Moraes. Aí eu vou ver se vendo duas clacas e compro um pedaço de terra na mão dele. Se der certo, eu faço uma roça. Nós podemos ter uma colheita só da gente no ano que vem. Acho que não adianta. Sei não. O tempo tá ruim. Mas pode vir um milagre do céu. pode vir um milagre. Sebastião nasceu no fogo no mês de fevereiro, anunciando que a desgraça ia queimar o mundo inteiro. Mas querer podia salvar quem seguisse os passos dele, que era santo e milagreiro, que era santo, que era santo, que era santo e milagreiro, que era santo, que era santo, que era santo e milagreiro. Sebastião nasceu no fogo no mês de fevereiro, anunciando que a desgraça ia queimar o mundo inteiro. Mas querer podia salvar quem seguisse os passos dele, que era santo e milagreiro, que era santo, santo, que era santo e milagreiro, que era santo, que era santo, que era santo e milagreiro, que era santo, que era santo, que era santo e milagreiro, que era santo, que era santo, que era santo. Bom dia, Coronel Moraes. Bom dia. Trouxe as vacas, mas morreram 4. Ah, beberam no açude do norte? Sim, senhor. Era onde tinha água. Foram mordidas de cobra. Trouxe 12 vacas. Queria fazer a partilha para ajustar as contas. Não tem conta para acertar. As vacas que morreram eram todas suas. Mas, senhor Moraes, as vacas tinham ferro do senhor. Não pode ser logo as minhas. Sou homem pobre. Foi azar, mas é verdade. As cobras mordeu as reis do senhor. Já disse, está dito. A lei está comigo. Dá licença outra vez, senhor Moraes. Mas que lei é essa? Quer discutir? Não, senhor. Ah. Só estou querendo saber que lei é essa que não protege o que é meu. Já disse, está dito, você não tem direito a vaca nenhuma. Mas, senhor Moraes... O senhor não pode tirar o que é meu. Está me chamando de ladrão? Quem está falando é o senhor. Para você aprender, seu ordinário. Meu filho, tua mãe morreu, não foi da morte de Deus, foi de briga no sertão, meu filho. Dos tiros que os jagunços deu. Meu filho, tua mãe morreu, não foi da morte de Deus, sabia, Rosa. Você não quis acreditar, mas foi a mão de Deus me chamando pelo caminho da desgraça. Agora não tem outro jeito senão ir para Monte Santo pedir Sebastião para proteger a gente. Bora logo. Não temos nada para levar, a não ser nosso destino. Fez a escada de pedra e de sangue. Esse caminho no Monte Santo é para levar até o céu o corpo e a alma dos inocentes. Dizendo que o mundo ia acabar nesta seca, com fogo saindo das pedras. Os prefeitos, as autoridades e os fazendeiros disseram que eu estava mentindo e que o sol era culpado da desgraça. Mas o ano passado, eu disse que ia secar 100 dias e ficou 100 dias sem chover. Agora eu digo, do outro lado de lá, deste Monte Santo, existe uma terra onde tudo é verde. Os cavalos comendo as flores e os meninos bebendo leite nas águas do rio. Os homens comem o pão feito de pedra e poeira da terra vira farinha. Tem água e comida, tem a fartura do céu, e todo dia, quando o sol nasce, aparece Jesus Cristo e Virgem Maria, São Jorge e meu santo Sebastião, todo cravado e flecha no peito. preciso mostrar aos donos da terra o poder e a força do santo. Eles tiraram Dom Pedro do trono e agora querem matar quem ama o imperador. Mas quem quiser alcançar a salvação, fica aqui comigo de hoje em diante, até o dia que aparecer no sol o sinal de Deus. Vão descer 100 anjos com as espadas de fogo, anunciando o dia da partida e abrindo nosso caminho nas veredas do sertão. E o sertão vai virar mar, e o mar vai virar sertão. O homem não pode ser escravo do homem. O homem tem de deixar as terras que não é dele e buscar as terras verdes do céu. Quem é pobre vai ficar rico no lado de Deus. E quem é rico vai ficar pobre nas profundas do inferno. E nós não vai ficar sozinho, porque meu irmão Jesus Cristo mandou um anjo guerreiro com sua lança para cortar a cabeça dos inimigos. Estou condenado, mas tenho coragem. Entrego minha força ao meu santo para libertar o meu povo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. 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 Seja nosso Senhor Jesus Cristo. mais lembro de mais nada. Nem da noite, nem do dia. Nós vivíamos junto. Lá na fazenda. Já tem muito tempo que estamos aqui no Monte Santo. Você seguiu Sebastião. Foi me deixando. Pra ir na ilha eu tenho que ficar sozinho. Me libertar de mulher e filho. Vamos levar um ano em Monte Santo, esperando uma chuva de ouro. Depois nós vamos para uma ilha no meio do mar e vamos deixar o fogo do inferno queimar de uma vez toda essa república da desgraça. A ilha não existe. A gente traz ela dentro da alma. Se a ilha não existe, por que andar sofrendo até o fim da vida? Você foi enviado para ser minha força no sofrimento e na guerra. Você tem de lutar por mim. Você... A ilha não existe. Existe, sim. Eu espiei no rio e vi no fundo das águas. Ele disse que a ilha não existe. Que nós devíamos andar no sofrimento. Eu fui atrás de você e escutei tudo. Mentira. Você e esse povo não presta. Não vale nada. Mas eu vou ficar vivo e você rei. Vou criar meu gado no campo de capim verde. Isso é sonho, Manuel. A terra toda é seca, é ruim. Nunca pariu nada que prestasse. Para que fugir e se desgraçar na esperança? Vambora. Vamos trabalhar para ganhar a vida da gente. Antes que venha as tropas do governo. Faça como fizeram em Canudo, Pedra Bonita. Mata homem, mulher, degola os meninos. Se vier a guerra, luto contra 1000 soldados com minha lança de São Jorge. Se o povo do santo morrer, vou recriar na ilha. Morre você, morre eu. Não escapa a ninguém. O destino é maior do que a morte. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Do lado de lá tem ouro do mar. Tem pão feito de pedra. Nada. Só tem fogo. Tem os cavalos uma luz comendo Rosa. As flores. Você tem uma fé. Caminha na escuridão. Maria, cheia de graça, eu concordo com as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Manuel! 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 Jura! Depois que ele apareceu, na paróquia não entrou mais um centavo de batismo e de casamento. Sebastião prejudica as fazendas. Prejudica a igreja. E o governo nunca que se interessa. Eu sempre disse que aqui só existem duas leis. A lei do governo e a lei da bala. Eu nunca resolvi eleição com voto. Se os fortes não se unirem, eles acabam com tudo. Matar cangaceiro é arriscado, mas é fácil. Todo mundo ainda está lembrado de Canudo. Veio as tropas do governo para brigar com os beatos do Conselheiro. Se pensava que era coisa pequena e deu na guerra que deu. Os homens lutavam com fé. É preciso impedir que Sebastião se torne um novo conselheiro. Para lhe falar a verdade, seu padre, eu não tenho medo de guerra. Vivo nela desde que nasci. Mas o senhor bem sabe que é perigoso bulir com as coisas de Deus. Sebastião é um inimigo da igreja. O povo é cristão e segue ele. Veio, eu não vi, mas muita gente já me contou que acontece milagre no Monte Santo. Muito bem. Só quem pode fazer este serviço é o senhor mesmo. Nós lhe damos 300 contos para o senhor acabar com os beatos. Cristo expulsou os mercadores do templo com um chicote na mão. O exemplo está nos evangelhos. Então, Antônio, aceita ou não? 300 contos. Ah, é muito dinheiro, coronel. Mas é barato para um homem se condenar no inferno. O padre pode achar que Sebastião tem parte com o diabo. Mas eu acho que ele tem parte com Deus também. Matador, matador, matador de cangaceiro. Matador, matador, matador de cangaceiro. Depois você vai embora daqui, compra uma fazenda e vive em paz o resto da vida. É esta sua penitência, Antônio. Somente depois que você cometer um crime maior, pode ser perdoado pelos crimes que cometeu. $600. É o dobro do que lhe ofereceram antes. Diz para os coronel que eles podem ficar em paz. Sebastião acabou. Deus separou a terra e o céu, mas está errado. Quando separar outra vez, a gente vê a ilha. Desgraça, eu vou seguir de cima desta mulher. Este é o fruto de invocações de Jesus. Santa Maria Bonita, olha para nós, pecadores. Você tem que escolher. Vá lá embaixo. Traga sua mulher e uma criança. Só depois de lavar a alma de Rosa, você está limpo. Demônio! Mentira! se não posso vingar a morte de Jesus Cristo com o sangue dos inocentes. Não posso vingar a morte de Jesus Cristo com o sangue dos inocentes. Não posso. Não posso vingar a morte de Jesus Cristo com o sangue dos inocentes. Não! Sofrendo até o fim da vida. Eu não posso vingar a morte do nosso Senhor Jesus Cristo. Se bem. Porque anda sofrendo até o fim da vida. Eu não posso vingar a morte de Jesus Cristo. Eu não posso vingar a morte de Jesus Cristo. Sebastião! É o Padim Sebastião! Matador de cangaceiro, dia, seu Júlio. Eu sou Antônio das Mortes. Morreu todo feliz, rezando de alegria. Foi contra a minha vontade, mas teve de ser. Só deixei dois vivos para contar a história. E Sebastião? Sebastião. Foi eles que mataram. Foi o povo mesmo que matou o santo. Da morte do Monte Santo sobrou Manuel Vaqueiro. De Antônio, matador de cangaceiro. A história continua, preste lá mais atenção. Andou Manuel e Rosa nas veredas do sertão. Até que um dia, pelo sim, pelo não, entrou na vida deles Corisco, o diabo de Lampião. Santa Maria, Jorge, cumprindo minha promessa, Padim Ciço! Não deixe o pobre morrer de fome! Ah! Fico no vivo no mato, meu compadre Lampião! Ah! É meu São Jorge, Rosa! Rosa! Ah! É meu São Jorge, Rosa! É meu São Jorge, Padre Sebastião, Rosa! São Jorge, Paris, Sebastião, Rosa! É meu São Jorge, Rosa! Tira os fantasmas da cabeça, que eu não aguento mais ver você no sofrimento. Já faz 3 dias. É muito tempo para quem viveu na guerra. O corpo de Maria Bonita inchou, apodreceu. Os bichos agora estão comendo os olhos bonitos dela. Morreu Maria, mas Lampião está vivo. Virgulino acabou na carne, mas o espírito está vivo. O espírito está aqui no meu corpo, que agora juntou os dois. Cangaceiro de 2 cabeças. Uma por fora, outra por dentro. Uma matando. E a outra pensando. Agora eu quero ver se esse homem de duas cabeças não pode consertar esse sertão. É o gigante da maldade comendo o povo para engordar o governo da República. Mas São Jorge me emprestou a lança dele para matar o gigante da maldade. Tá aqui! O meu fuzil para não deixar pobre morrer de fome. Quem é você, Aparecido? Se eu não for Jorge, meu padrinho Sebastião! Sebastião! Cadê o piado em Monte Santo? As tropas de Antônio da Morte matou ele, meu São Jorge. Mataram o Fardulino também? Mataram meu padrinho. Governo de uma peste! Mataram o Beato e mataram o Lampião! Mataram meu padrinho. Capitão Corisco! Capitão Corisco! A paz de Deus esteja com vós, missê. Tira os demônios do corpo, meu capitão. Tira os demônios do corpo, meu capitão. Que é esse Aparecido? Tira os demônios do corpo, Cristino. Fique na paz dos anjos. Tira os demônios do corpo, Cristino. Tira os de aí, Cristino, tira o demônio, tira, aí, ah. Cadê o Beato do Monte Santo? Antônio das Mortes acabou com tudo, só ficou esses dois. Os outros morreram já faz muito tempo. Morreram tudo, já tá tudo morto. Morreram. Antônio das Mortes. E eu lá pelas bandas das Alagoas não sabia de nada. E como vai Virgulino, capitão? Você não sabe. Não sabe que mataram ele há 3 dias no Zangico. Ele... Maria Bonita e os cabra todo. Ninguém pode pensar como foi. Só de pensar sinto uma dor aqui na minha alma. E aí essa dor cresce como esse sol. E a gente tem de ficar na lembrança. Tortura das horas, desde as 6 daquela tarde, na toca do Zangico. Morrer na boca da noite, Maria Bonita. Tem macaco por perto? Tava esperando o sinal. Sonhei com o fim. Vamos morrer hoje. Olha como. Tá doido? Quando eu sonhasse não tinha mais jeito. Eu vi o fuzil do diabo dar 2 tiros. Um em cada olho. No teu, Virgulino! Bota o teu azar pro lado. Quem é que vai acertar no meu olho? Tô fechado com a chave do Padim Ciço. Mas foi o sinal! Foi o sinal! Vai ser na hora do sol nascer! Aqui na toca, só se foi você. Se você me traiu, eu te mato. Eu não! Eles lá! Eles lá! Os macacos e o diabo! Eu vou-me embora, que a hora não é minha. É tua! Dadá! Cabras! Vambora! Maria! Maria! Arvoredo! Gavião! Todo mundo no papo amarelo! Aí eu fui na fazenda do coiteiro que traiu o Virgulino e cortei 11 cabeças a facão. Depois meti tudo num saco e mandei de presente pro delegado. Num bilhete escrito a sangue. Era o meu troco. Pra mostrar pra eles que eu tava na guerra pra vingar Lampião. Mas a cabroeira deu pra trás, cego Júlio. E eu fiquei sozinho. Com esses 2 cabras pra enfrentar mais de 1000 macacos armados de matadeira. Mais de 1000 macacos. Que andam em pastos perdidos, procurando mais de 1000 macacos. Capitão Corisco, eu queria entrar pro cangaço. Podia ser um cabra bom na ajuda dessa guerra. Não tenho o que fazer. Queria vingar meu padim Sebastião. Não foi o governo dos coronel que matou ele também? Você sabe brigar? Você sentiu que eu era jagunço. Já fiz muito assalto para dar de comer os viados. E amonto bem. Já fui vaqueiro. Parece que São Jorge tá me ajudando. Tava mesmo precisando de um cabra corajoso. Um cabra assim da minha qualidade. Tô gostando da tua cara de macho. Como é teu nome? Manuel. Manuel é nome de vaqueiro. Eu te batizo de outro jeito. Chama agora. Satanás. Calazans que ele é gente do governo. Viu sua noiva? Ela agora vai ter, mas é filho de cangaceiro. Satanás, mostra que tu já é um cabra bom. Corta a macheza desse corno. Larga a guerra e vambora, Cristino. Vai ser agora ou nunca. Embora para onde? É preciso ficar para acabar com o que é ruim. Vingando meu sofrimento. Fazendo justiça. Vou acabar com ele, Rosa. Vou acabar com ele. Levanta, cabra frouxo. Me mata, capitão. Me mata. Em que você estava pensando quando deixou sua terra e foi para Monte Santo? Justiça! Sebastião prometia! E eu não era justiça? Eu pensei, capitão. Mas não se pode fazer justiça no derrame de sangue! Quando eu era menino, fui chutado como um cachorro pelo pai desse cabra que tá aí. Esperei 20 anos. Esfolei para aliviar a minha dor. Não adianta mais nada. Meu destino está tão sujo que nem todo o sangue do mundo pode lavar. Tu é como os anjos. Se eu morrer, vai embora com tua mulher. Por onde passar pode dizer que Corisco estava mais morto que vivo. Virgulino morreu de uma vez. Corisco morreu com ele. Por isso mesmo precisava ficar de pé, lutando até o fim, desarrumando o arrumado. Até que o sertão vire mar e o mar vire sertão. Corisco de São Jorge. fazer. Qual é a sua graça? Não conhece pela voz? Antônio das Mortes. Já andava no seu rastro tem mais de uma semana. Era só para lhe perguntar uma coisa. Se lembra daquele beato que deixei vivo lá no Monte Santo? O vaqueiro que matou o coronel Moraes. Está bem lembrado? Sim, senhor. Foi meu dia. Mas tem muito tempo que eu não tenho notícia dele. Cego Júlio, o povo de Jeremoabo e Juazeiro viu o senhor passar com os cabas de Corisco a semana passada. Me fala a verdade. Aquele vaqueiro não é o mesmo cabra de nome Satanás. E não foi o senhor que entregou ele a Corisco? Acho que deu destino, certo? Pois não podia ficar mais arrastando Manuel e Rosa. Destino de cangaceiro. Seu Antônio, tá vendo bem aí adiante dos seus olhos? É o sertão grande de Canudo. Após. Nesse grande eu enxergo a terra vermelha do sangue do Conselheiro. Morreu 4 expedições do governo. Moreira César. Isso eu vejo melhor no meu escuro. Só não entendo como o senhor persegue um cabra como... Não quero que ninguém entenda nada de minha pessoa. Fui condenado nesse destino e tenho de cumprir. Sem pena e pensamento. Cego Júlio, me diz uma coisa. Quem matou o santo lá na igreja? Essa pergunta a gente não faz, Antônio. Essas perguntas a gente esquece. Quem foi que matou o santo? Foi Manuel? O senhor não disse que foi o povo? Eu estava mentindo. Não queria acreditar. Foi a mão do ciúme. Rosa matou a fé de Manuel. 2 infelizes. Não matei de uma vez, não mato de outra. Corisco está muito cansado. Não mate ele também. Ele eu mato. Perseguindo até o fim. É matando, Antônio. É matando que você ajuda seus irmãos. Sebastião também me perguntou. Eu não queria, mas precisava. Eu não matei os beatos pelo dinheiro. Matei porque não posso viver descansado com essa miséria. A culpa não é do povo, Antônio. A culpa não é do povo, Antônio. Não é do povo, Antônio. Um dia vai ter uma guerra maior nesse sertão. Uma guerra grande, sem a cegueira de Deus e do diabo. E para que essa guerra comece logo, eu que já matei Sebastião vou matar Corisco. E depois morrer de vez. Que nós somos tudo a mesma coisa. Antônio das Mortes ainda por perto. E mandou avisar o capitão. Ouviu, Cristina? A volante anda por perto. Vambora. Aquela paz a gente só encontra na morte, no céu cercado de anjo. Me escuta, Cristina. Quem morre acaba. Foi Antônio mesmo que mandou lhe dizer que sua cabeça ia rolar no chão. Meu Padim Ciço fechou tudo isso aqui. Eu espero Antônio das Mortes. Quero me topar com ele de homem para homem, de Deus para diabo. É o Capitão Corisco enfrentando o dragão da riqueza. Se eu morrer, nasce outro, que nunca pode morrer. São Jorge, santo do povo. Eu morro pelo senhor, capitão. Não é tudo a mesma coisa, Sebastião e Virgulino? Quer saber de uma coisa? Aquele beato não valia nada. Não blasfema, meu capitão. Não blasfema. Meu Padim era maior que o seu Lampião. Não mistura Sebastião com Virgulino. Não mistura, senão eu lhe mato. Se o senhor tem a verdade maior para dizer, pode contar que eu não tenho medo. A gente saiu derrotado do raso da Catarina. Eu trazia Virgulino nas costas. Ezequiel, Levino, Antônio. Seus irmãos morreram, Virgulino. De sua raça só tem você vivo. Os meninos estão sozinhos, com as almas penando. Quebrei tudo e não nasceu nada. Nem vai nascer. Depois de matar, a gente se mata. Aquela paz só existe na morte. Tô ferido de morte, Cristino. Tô ferido de morte, Cristino. Aí cortamos o dia e a noite. Quando de longe apareceu Sebastião, sozinho e com fome. Tinha deixado os padres no Ceará e fazia a mesma penitência de Nosso Senhor Jesus Cristo. Meteu a mão na frente e foi dar socorro a Lampião. Cuidava da ferida e mandou Virgulino deixar o cangaço para não morrer. Virgulino não teve medo e invocou o Padim Ciço. Sabe o que Sebastião respondeu? Que Padim Ciço era inimigo de Deus. Que Deus era ele. E aí quis tirar as armas de Lampião e botar uma cruz no lugar. Te arrespeita, santo safado. Lampião bateu. Cuspiu, chutou a cara dele. Homem nessa terra só tem validade quando pega nas armas para mudar o destino. Não é com o rosário, não, Satanás. É no rifle, no punhal. Mentira! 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 Sempre não lhe disse que ele será grande aí na sua cabeça? Virgulino era grande, mas também ficava pequeno. É mentira! Tenho medo de viver sonhando com a luz de bala que joguei em cima do bom e do ruim. Tenho medo do inferno e das almas penadas que cortei com meu punhal. Tenho medo de ficar triste e sozinho como um gado berrando pro sol. Tenho medo, Cristino. Tenho medo da escuridão da morte. É verdade. Dada. Dada. Vai com o cego Júlio buscar nossa filha. Satanás. Você vai sozinho para ver com quantos macacos anda Antônio das Mortes. Mataram a menina. O povo dizia que era para ela pagar nossos pecados. Não tem mais nenhum caminho para fugir. Os macacos fecharam toda a saída. Pernambuco, Alagoas e Sergipe. Antônio das Mortes jogou o laço. Está apertando com força. E já anunciou que vai levar sua cabeça para mostrar ao presidente. Sabiá! Macambira! Vão embora. Pode levar o ouro para vocês. Eu fico sozinho para enfrentar Antônio das Mortes. Satanás! Você vai ou fica? Fui sempre contra a sua vontade. Agora você é quem decide. Tô mais junto de você para viver. Se a gente escapar, vamos ter um filho para unir mais nossa vida. Vamos ter um filho. Eu, José, com a espada de Abraão, serei coberto. Eu, José, com leite da Virgem Maria, serei borrifado. Eu, José, com sangue de Cristo, serei batizado. Eu, José, na arca de Noé, serei guardado. Eu, José, com a chave de São Pedro, serei fechado, onde não me possam ver e ferir, nem matar, nem o sangue do meu corpo tirar. Procurou pelo sertão todo mês de fevereiro. O dragão da maldade contra o santo guerreiro. Procurou Antônio das Mortes, procura Antônio das Mortes, todo mês de fevereiro, procura Antônio das Mortes. artesão se entrega a Cui. Eu não me entrego, não, não me entrego ao capitão. Me entrego só na morte, de parabelo na mão. Se entrega a Cui. Se entrega, Corisco! Eu não... Só na morte, parabéns na mão. Se entrega, eu não entrego, não entrego só na morte, parabéns na mão. Mais fortes são os poderes do povo. Só raiar, matar um turismo, variar um dadá. Barreia, barreia, povo, barreia até só raiar, matar um turismo, variar um dadá. O sertão vai virar lá, e o mar vira sertão. O sertão vai virar lá, e o mar vira sertão. Tá contada a minha história, a verdade e imaginação. Espero que o senhor tenha tirado uma lição, que assim mal dividido esse mundo anda errado, que a terra é do homem, não é de Deus nem do diabo, não é de Deus nem do diabo, não é de Deus nem do diabo.